Cidades eleitos e aqui empossados, né, ao qual eu agradeço também a colaboração de todos os conselheiros em aceitar a posse, inclusive, de representantes dos técnicos em outros espaços deliberativos. Eu vou ler o nosso discurso, porque é um discurso coletivo, né, não vou falar, não vou improvisar. É o nosso discurso do Conselho Universitário, nosso discurso de posse. Né. Hoje, dia 30 de abril de 2013, nós, representantes dos técnicos administrativos em educação, os TAIs, nos órgãos deliberativos e consultivos da Universidade Federal de Santa Catarina, estamos sendo empossados. Fomos eleitos no último dia 11 de abril em um pleito com participação de aproximadamente um terço de todos os TAIs ativos da UFSC, uma categoria que possui cerca de metade de todos os servidores desta universidade, sendo a outra metade composta por servidores docentes. Dos 24 representantes hoje empossados, considerando titulares e suplentes, 5 são representantes titulares dos TAIs na Comissão Interna de Supervisão de Carreira, a CIS. 1 é representante titular do Conselho de Curadores e 6 são titulares deste espaço, o Conselho Universitário. Cabe destacar que todos nós compusemos uma mesma chapa, formada em reuniões abertas e que se candidatou para defender propostas coletivas, a partir de uma carta de princípios. Comprometidos com esse documento que servirá de norte e margem para uma atuação com base no diálogo coletivo, nós, representantes dos TAIs aqui empossados, nos colocamos em defesa de um projeto democratizante para esta universidade e em prontidão para colaborarmos ativamente na concretização desse projeto a ser construído por todos da comunidade universitária. Por nos constituirmos a partir de princípios e propostas coletivas, afirmamos aqui não somente nosso compromisso em defender as bandeiras históricas dos TAIs, mas também os interesses coletivos de toda a comunidade universitária, sempre em fidelidade à nossa Carta de Princípios, em que prevalece o compromisso com a ética, a democracia e a participação de todos. Dessa forma, nossa atuação será pautada no diálogo coletivo, para não ficarmos restritos a posições personalistas e para, assim, avançarmos rumo à universidade que desejamos. Sabemos que hoje temos uma série de questões urgentes a serem debatidas e decididas em todos os espaços deliberativos dessa universidade, como a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, a EBSER, a jornada de 30 horas semanais aos TAIs, com atendimento de pelo menos 12 horas ininterruptas para todos e a isonomia dentro das categorias e entre as categorias. Por considerarmos centrais essas questões, afirmamos aqui nosso compromisso no debate e construção coletiva de propostas para todas essas e outras questões que virão nos próximos anos. Afirmamos aqui também a necessidade de ampla divulgação das reuniões dos órgãos deliberativos. Suas pautas e relatórios devem, portanto, ser objeto de real debate, não somente entre os conselheiros, mas também com toda a comunidade universitária. Por esse motivo, acreditamos que os conselheiros titulares e suplentes têm de ter tempo e carga horária disponível a essas atividades. E, principalmente,
para discussões preparatórias às reuniões dos órgãos deliberativos, se possível, abertas a toda a comunidade, tanto as reuniões quanto os debates preparatórios, a fim de que a comunidade não somente ratifique ou retifique as ditas melhores propostas, mas que todos contribuam na formulação mesmo dessas propostas. Esperamos, com isso, que os representantes de todas as categorias sejam atuantes não somente em sua participação nos órgãos deliberativos, mas também e principalmente que realizem suas atividades em constantes e amplos diálogos com toda a comunidade universitária. Para isso, entendemos que os conselheiros devem ter condições materiais para se reportarem constantemente à comunidade universitária, não somente como uma forma de prestação de contas, mas para a construção das linhas gerais de ação, visando a atenção dos anseios. Almejamos o amplo diálogo para a percepção das necessidades institucionais e sua relação com a sociedade, visando a colaboração de propostas, a elaboração de propostas, perdão, construídas por todos, pois a democratização da universidade se faz também com tais. Obrigado.